Andaki. Ya tak pasar ibu mika beku tu koi. Pasang ya gua ni bahan ini siang gua no. Oi bu mama sua. Mama. Dah ini tim itu year ka bos. Ini shot gue ni, ambil lagi. Yang tu yang terpaksa bahan bikin. Ano sami es kau minta dia awak ibu entah. Biar kapten dia utama naik glitch lagi. Kita kira kita nama soib. Siapa ini nama kamu? Anies. Ama baka mina da ting may say sombo mitra ata kore makore bala ka na ati si ati si temen na chalew chakra ready yo ako mo to bribe bravo koto bole bala di atro ja sa mi sa bibirin na kuko ah Eh, você que me deu assim, menino, tu beba pra fugir lugar, bosa? Tu beba a ideia, não, mas mira, cava, que eu tô com ependeu. Só mané, bosa, ali um ena dá pro bala, tentar pra bom, bosa, tá com a banda, bosa. Tá aí, eu ependeu, tenta cura, bebê, e tenta tirar outra. Bá pra fugir, igual, não? Hã? Pra fugir, igual? Não, eu vou pra fugir. Pra fugir lugar, mas se tem gondro, mano. Ano na to bawa. Ano kaya rin siya? Ani, wala kini akyu. Mito pa ano place o part three na anong? E base ita kaya din na anong? O sinama kaya to bole spawn? Hello. Sinama base ita bole bina. Agora eu tenho que estar no lugar da isso, não ganhei pra mim. Rampa, vai! Se é. Ei! Ah, tá, vai join me! Ya, dia dah larat. Nah, nanti tu gimana kalau saya buat. Hei. Siap. Ah. Ah, benda rumah, Yom. Benda ini, sekarang apa? Lepas park pun terbaru rumah, nang. Ei, me pega mais alto, velho. Que tá dentro de 70, de que saque? Ok, pai, para o bilhete, não tem desais. Tu, belzinho. Olha o PlayStation 5 da tua matura na internet. Tá, me diga. É coisa, o Fendas não marcha duro, né, só? Se o Fendas? É vender PlayStation 5 da zona duro? Ai, impossível, Roman. Só me escondo bruxa também de PlayStation 5. Mano, não atende coisas ou não. Minha só Roma está online, Roman. Quieto, quieto. Não, eu estou velho. A missa, ó, fora Bob Crate. Tampouco, mas é só, mas passa um semana ou duas semanas, você vai me frear, mano. Mas nada, Roman, nem para upgrade nada, Roman. Olha, a missa tem que comer para tudo, mano. Essa não, eu comprei, tu na Winkler comprei? Saiu. Como que bate a banda? Uma marca aqui não pra me banda. Ô
Ô, digo seu velho assim, não, Luiz, que você tá foda-se assim, ó. Vamos dar uma vez aí, ó. Ai, deixa eu ver, deixa eu ver. Vamos quanto arma me deu esse tanhano aqui, 12 armas de debunk. E até porque... Olha aqui, full stop. Full stop tá passa aqui. Tem uma daqui. Vim pra boa, né? Vim pra boa, né? Ah, menino. Caiu da buscar, é pra mate. Curibi mane me, curibi mane me. E não tem shield não, devo estar shield. Perdeu, meu cara. Vai, Yombo. Tô vendendo o Kaido. Foi ver que perdeu outro lado. Não é outro Gaita. Gaita mesmo morre. Vamos matar o Negawa. Vamos matar o Anturgawa só. Manda, meu irmão. Meu Deus. É, mas matando a turca, velho. Tu três pra matar. Eu dei shield. Vamos ver se tem interesse que ele era. Não, dois que ele só me mira. Isso aqui é outro gaia, assim. É só um outro gaia. Bom, imagem shield. Menino shield. Tem um outro gaia, vai, então. Eu acho que tá op bala, mas baixou um pouquinho isso, ó. Tem um que é left wing Hong Asini. Quem? Ah, é um que você tá brigando, né? É um como que é um lastro como que era mata. Ambo morre. Tira de banana. Eu não vou cheatar aí, tipo. Não é uma como upgrade minha arma se calma aqui. Nada de arma, logo mais. É, bet, já sei que não é algo mais. Nada de shield, pô. Um crow de shield só. Ai, ai. Agora. Eu tô muito bom, eu tô muito bom. Ai, não. Agora tem um problema aí, como você sabe, meu irmão? Não é uma coisa, bota um burro pra ver. Vai ter a bola do óleo. Babá é bem bestia. Tá metido? Ai não. Tá olho, move logo então. Me dá espera, babu, morreu, ah. Espera pra bom morrer, mano. Ei, Uchi, tá shield aqui, banda só. Yes! Nossa, yeah. Ele mira nada, sabe? Ah, mas você mira pra sair, vem pra dar aqui. Não, não. Deu igual na banda. A mira, ó. Banda links. É sexto que vai. Oh, eat fish. Ah, vai mira, what? Eu não sabia como ele. Bingo, né, mano? É, bingo. Dá me tem clé de shield, meu mano. Óbvio, se é sério. Não, não tem clé de shield. Uma. Tem clé de shield, nada. Tem shield, nada. Qual aqui? Qual maneira pega aqui com o Fortnite? Ei! Já não parar de vacir, já. Tem um sniper, me dá ali desse poder. Tá aqui, ainda? Já. Dá me lá garantir, com ele, bota com ele. Vamos dar um nesse, né? Cans. Alguma dar um nesse hoje. É, lá com mini. É, não, mini nada pra bugar. Não, mini minigal. Não cabe mater, não cabe mater, me pôr coisa. Vamos no seu enemy, não tá? Mire, sobrou a ti banda. Ah, não, é, mire. Me bala na aqui, você me mistei bala. Sobrou a ti bala.
Brota que bom na boi de cá. Vamos dar esse bairro. Bora, bora, bora. Apesar da riba mesmo. Cuidado, vamos ter que ir agora. Vou dar um bolho, velho. Se fresco. Vamos explicar, de ponta. A BK se não é isso. A BK onde? Esse é a Belila. Não, Yumi, que coisa? Belila. Não, Yumi. Tá maluco, cara. De que era o cursivo, ah? Me gostei, meu, ah? Bula com o anso, ah? Vai tirar o oi, com mais um, cara. Vou para bula com o anso. Tem um chess. Ah, é. Tem um chess aqui, tem. Com um pouco, man, macho, não me vaca, lolo. Um chess, tá? Yeah! Chess, flow. Imagina, yo! Ah, bom, mas é um teatro que lila, Roman. Qual que tá meio coço, ah? Tani, tem um coço papo aqui. Tá, vou ver se tá. Que coisa? Que coisa? Tactical blow. Ah, não, me deu um macau. Me dê shotgun novo, sim. É shotgun novo. Na lila, vou querer? Rapaz, isso, a minha mistério com ele, a minha tá... É Yar com o shotgun. Yudi. Quem tem golpe bali é Yar? Imagina, bali é Yar. Cê? What the fuck? A voz é bacana, ué. Imagina, bali é Yar. Ei, tá enemy aqui, sua. Predator. Minutinho, a minha tá 60 balas, só me diga. Não é enemy, tá? Mas acabei uma arqueta por ele, mano. Até de cor aqui. Ah, é. É me pega tá lá a cabeça, meu irmão. Lá, não me será um marco, não sou enemy, não sou um burro coça não tá. Aqui banda, Atlanta lá tem ainda aqui. Até ele. Tira River Burst, tira River Burst. Santa me ajuda mesmo aqui, ó. Tá bom. Falta um outro aí, outro tá aqui, tá, Santos. Não põe a bai. Ela corre bai, mi que sawa. Ela corre bai. É marica corre bai, sawa. Na onda? Marquei, no? O oh, de bopé. Ela morri? Ei, o Hermes me está matando, amigo. O Aramurado. Biando aqui. Tem parar na laire. Vamos, vamos, eu vou trapo. Eu odeio que bom aqui mesmo, ora. Marico do cor, vai! Yo. Não, o Titã anda.
Venda com o Ripa, meu amigo. Quanto ela é cansada, meu amigo, na amnésia. Pessoal, ó. Guarda o nome do Bergu, Gorno. É, tá shield aqui. Ela é seguir straight, vai. Straight, straight. Vamos na última. A minha também aqui, também não conta na cabeça. Eu tô slow assim na sua. Ah, eu conto lag com a rosa. Eu vi esta war round. Ei! Não, porque essa mão. Mas que era uma mira. Não, aí. Vamos daqui não, só. Vamos lá, curva, é certo. Onde é que ele deu de trás? Vou tirar a mão de alto, não. Vamos ter uma run de storm on com ele, tá, só. Vamos que vai ser como padre. Ela vai matar sua curva dentro de um storm. Vamos falar que eu tenho. Tem seguro. Tá só linkado. Eu só não me estou igual material. Eu estou com o pau. Vamos coletar isso aqui. Vamos coletar isso aqui, ó. Só táxi aqui, bang. Até ele é bom, já tem uma rica da rua, já. Sim, sim, sim. Ei, vim back, vim back de auto. Vim back de auto. Vim back de auto. Bang, bang, bang. Tudo que randou, o tipo que tá passando riba a água do coi. Buraco. Eu tô muito pequeno aqui. Dei classe na rede, eu acho que é. Eu não sei se você vai me dar 30 altos. Ei, vim subir tá com a noite, não! Tá mais ligado aqui, não, tá? Até na Kibou! Dou um cabo aqui! Ah, boé, você nem me esquece, homem! Guarda, agora me deu um que matei, homem! Não, tu massa aí, tu massa aí. Tirei a de MF. Dono e... One shot. Sim. Pessoal. Ela matou a amiga, bro. One shot, então. Dani, subi, tirei, eu mato aí. One shot, então. One shot, então, me caro, mano. Vai, Dani, vai. Santa, cadê a casa? One shot, tá? Vou pôr. Peguei também, push, bom. Subi a minha hora. Dá o shield, dá o shield. Subi a minha hora. É, vamos tratar o shield, mano. Tá shield de dar ali. Gai, corre, pai. Não sabe o mongo storm também. Ei, com a minha carta. Até ganha, né, bom? Até bom, né? Não é bom. Até que bom. Onde ele vai? De que PK é que você dá, mano? É da ladrinha da porta, isso usou. Ela sai por fora.
Ui, su mamă, ta contul! Ai dat cu răbaie, va că e ea. E de baie. Bun, bun, ba, se e la bulă, baie, baie, că trebuie. E de baie. Doamne, să-mi cuie micarci. Chiară cu ezi, bro, e leac. Tu te dau de mie ghiu, te dau, nu s-a gava. S-a lipat necuc. Corre, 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 corre! Anto, a bândit în sniper de-un poc, ante coi n-ante cu... Uci su cota pe gana rab, iar un mag! Bă, wifi vă ta? Te babosa zo. Vreau. Cabl, mi-ti un cuie cabl. Cabl, cabl, cabl internet. Cu bosa, cu bosa, ora non muori qui? Non vedi? Ucciso qua pega, vabbè. Vira, sei a non turi. Tira. Tira, tira! Dá-lhe medkit, dá-lhe medkit! Dá-lhe medkit, dá-lhe medkit! Dá-lhe medkit ali, é pra mim que eu estou armi, vim. Ah, vai virar, roda, como vou. Tira, né, pessoal, me põe. Se é, pessoal, me põe se macha com o nome, tá pegando. É, eu vou estar... Sabe que me dê beijo, mano. Estou com o meu... Me dê beijo com o nego, mano. Tá nisso. O homem nem ele vai a bol. Doamne, nu o de pusă. Baia bău, baia bău, baia bău, Tani. A dus sniper aici? Se ia, se ia, se ia, a dus sniper aici. Mai? Que da subiu buço a? É de mim. Shotgun. Não vale, me tira. Eu te da pega assim fim aqui. Bora, me diga aqui. Deu o ombro, homem será assim que tira. Se é, pera, o glitch me não manda me for. Sente pouco abaixo. Slice by bow cu e bală, ne. E, e, mire, ce s-a pe care sună, tine? Orto! I'm dead! Dead! Amică! Amică, Lion. Ce stale cu ei? Ei, ne, ne, be! Oare am be lua, mi-o acum mai e skin, bă, da. Sam, nu mai, n-am e două minute. Aia. Se mai e skin. Se ne vin să abur, mă, am zis că bătă mă ce grani meru, mă. Eu vreau mi-e vedea.
Mida võiku osa va? See delgi osa, toh uchiti gubin bak. Kada ne? Around you bak. Andei. Solo ali. Prima? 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 Prima?
Onda kake ga be kake. E se aici mi noia e frumos, mă nu se, digo. Aminoaie, boss, ma, să aici vădăi?
Servo. Bin dir geladen, ich gebe so, wir müssen raus und machen wir dann. Nein. Da liegen die Bitte. Dani. Da bin ich vor Ruhm. Spero che go in black. Ti che prestigio che poi. Venga cable danger. Venga cable danger. Tutto di wacky cable da tra. Ma non deve ero vedere bobi fei no. No no no, non te dico. Ah? Deve mostrare un pego contigo. Ah no, sono mancato per dire. Ah. Non c'è vivo, ma che baila qui, fa guardi fuoco. Dammi tu anche qui. Fai di nuovo, che sacchi. Ehi. Ma sai che i ragazzi male si riesce a Fortnite lì? Che OG skin, eh? Pure ne ti na wakki, man, è still low. Cioè wakki, puoi mirare un skin di season 1, ma non che era messo pro. Non è un fake ass nigga. Io ti ho skin, se no lo trovo. Come mamma lunga. Cioè io ho sparato i papelli invece, ora che hai che gava. Questo è deciso. Gava, si aggano, va? No, anche non so di lockdown, va, che ti non vai poco poco i papelli. No. Vai là, buon mamma, vai. Non sei, non sei. Dani, va bene che uccidi così.
Sa tiye na ito pabili na. Ei, suave. Quanto biam te gubi se mucha nanki, suave. Que mão é cabaro, mano. Que tá épico em cudinho que eu perdeu. Não que da canção de tia, pessoal. Não conta que da épico em sami. Ya. E que o meu tchau saem. Kiko, kiko. Em que eu perdeu, suave. Dá mesmo de mué. É muito, né? Que tu dá mesmo de mué, cara. E 5, 6 saem da paga. Que eu deu. Yo. Bom dito pra não matar ainda, não? Não vou usar uma marca que andou menos a bula. O que que isso aqui tá? É interessante. Do Facebook do Bisse Moura, né? Que eu acho que tá cansado. Aqui, bom. Tanto é que bom. Não morreu, mano. Não, eu tenho que receber uma máquina. Isso aqui tá. Sorry, Romana. Ah, aqui me dá baile. Dependeu, galo. Tanto amigo. Ei, pega não. Pega mesmo com o meu walk, pessoal. Me deu pra. Um shotgun só, mãe. Que bom ventar só. O shield. Shotgun só não tem demais aqui, Romana. Bem assim. Sacudia, sacudia. É um aqui na Ant-Man, não tá? Não. Só que o dia é pra missão, não me conheço. Até isso, não tá? Tá bem, só de mirando isso aqui, pra trás do lume. Falta uma. E outra da teia atrás, né? Santo. Rete, ini tuh tirami ciri baru mang. Kau dikira. Oke, try shit, mami dia lah. Hey, no, mi perkabu kuni. Ata. Oro no, antes de nishi dap kira riba je. Mama tak suam baru mang, kau dikira tu apa? Tapi benda tu ripau you. Turma bem de bauru, mano.
Ixi. يا عوا طيب كذا ما يحتاج انت ادري اسلوب بلاغه متي قوم زغم بنت عم تبعي انك اه وسي مي دي من الفوك التليفون كيوا هذا كاب تيكي مي بريس بي Tapa aqui o balde ali, ó. Olha como é a arma aqui. Olha como é a arma aqui, bolsa. Ai, não. Tem uma arma aqui, bol. Vou querer as coisas pendeu aqui com o meu óculos, ó. Tem uma arma aqui, bol. Ai não, ui, acabam-se. Coi bula bem machalê, o meme tem aqui, só só. Alô, só tô brincando com ele, ainda tá combatendo arma, tem que botar tiro ainda. E brilha, henchman. Ai não, acabou. Tá nem tiene, bani boa? Mano, tá bem, com smackdown. Tá vindo com smackdown. Não tem arma, não tem arma, só a rir humana. Não tem essa arma. Tá vindo, mano, boa. Eu tô bebando, né? Yes, mano, chess. Mano, chess. Ai, não, chess, que tu sacou um shotgun, pá. Ai, não, arruma. Vamos ser assim, não, chess. A Tatane que botou o nome nem tanto. Tá. Sunt aqui riba. E ucila în tatane. Da un bo, motherfucker. Da un bo, n-am cu poia n-a. Din am e. Sa, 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 sa. Varam doar ribi. Ai noastră! Mamma te, mamma te, resta. Dita com na onda. Ih, não, matali! Ai, não, matalhão, buçoá! Ai, não. Não, não. Me pra cá, não deixa alguém ali assim, não. Deixa eu começar a reload. Mas para o agro, mano. Acabei de bater assim. Não, para mim, tá, mas matei um ambu. Macho, vai matar. Lester, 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 bom. É Gaia Bindi, trape arriba. É Gaia, vai matar só. Abalha, abalha, abalha. Abalha.